Salve, salve, rapaziada, RimaSlogad aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal sempre, deixa o like. Deixando o like e ativando o sininho, você receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Então bora lá reagir às batalhas do Dudu.
nunca errou, nunca tira a pedra. Sabe por que, mano, eu te explico, é importante a queda. Eu tô errando, tô pão de pá, mas não esqueça, a queda é o primeiro passo pra aprender a levantar. Pra aprender a levantar, rapaz, você tá engatinhando, eu te derrubo, vamos ver quem corre mais. Então, se repete, quando eu tô na pista com a faca na mão, você vira um flash. Vê quem que corre mais, você trouxe a quebrada inteira. Do meu corpo eu fui atrás, até plantando bananeira. Aí, eu te bato na sua quebrada na frente dos amigos. Que porra de suga dera a mina se amarra nem comer costela por causa de cana. Percebeu que dia é raiz? Te mandou na bola na batalha. Depois eu dei um rolé de pins. Pins, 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 pins. Mano, Jay, a luz te bate. Pins, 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 pins. Na batalha é chocolate. Meu amigo, toque sushi que tô me inerando. Pra Torre de Abu Dhabi, mas tem uns amigos gringos que preferem o paquistanês. Eu não tenho essa, mano, eu sei o que, mano. Enquanto esses M's estão procurando, cê morou no que, mano, meu carro acelerando. O dia é o que não disse, nem o tempo atropelando. Repara que sua porra, que sua mina não prefere o chocadeiro, porque tem seu lifestyle pobre. É porque o dia é o que, além de mentalidade, ele prefere andar de fuso porque o swag é pobre. Mano, sabe que eu te mato, percebeu, meu mano, que você é fraco na moral. Olha a mina, mano, ela gosta da minha grana, ela gosta do biscoito com carinha de animal. Sem sal, creme crack é o melhor. O programa do se amarra. É que ela sabe, ela dela na 12. Pra pra comer batata frita na minha casa. Ei, bora mover uma que coisa aqui. Que você quer falar com esses papos é você. Porque o diálogo que é muito fraco. Ele não tem a mentalidade pra levar a mina pro mundo certo. Ai, mano, sabe como o dia tô chegando nessa fase, mano, eu tô improvisando. Eu tô te matando aqui no flow de trap. Ai, tudo, sua batata tá assando. De futebol, né, seu vagabundo? Você é bom na sua liga, isso é Copa do Mundo. Então toma cuidado, mano, tem que articular. Nada você faz por isso, você vai se calar. Olha aqui no meu olho, mano, que eu vou te possuir. Com o poder da possessão, 90 pronto a destruir. Porque agora sem truque, eu vou te consumar. Depois te consumir, depois te destroçar. Eu digo para ti, não tem como enfrentar. Porque eu sou MC, de MC você vai pagar e vai explodir. É isso que cê faz, por isso que me ganha não é capaz. Cê tenta fazer alguma coisa, mano, porque hoje é seu fim. Se contente um dia, chega próximo de mim. Mas nada, só isso no compromisso. 90 nunca mostra no serviço. Marigado do Volta! Solta DJ Big, vai! Eu não deixava. Com possessão, no frio eu sou espectro. Cê não me mapa, tô no Free Fire, cê é espectador. Então, mano, é um fato. Tudo passando de carro, ele não me matou porque tava de quatro. Caramba, mas sabe que eu vou destroçar em cima do instrumental. Você tá possuído, amigo. O cara que te deu poder foi o cara que fez pacto comigo. Por isso que agora eu vou seguir com calma. O VK já avisou, eu faço isso aqui render. Imagina então quando eu vou vender minha alma. Ei, você pode voltar, mas sabe.
sabe que a vitória contra esse cara é lastimável, pois é tipo um quadro de Basquiat. Me mata, me revive, minha alma é inestimável. Mano, que se foda, eu tenho um apreço. Você disse que é professor e técnico, então você que me ensinou que Valma não vale nada, não tenho preço. Então, rapaziada, essa que foi a reação das batalhas do Dudu. Se inscreva no canal sempre, deixa o like. Deixando o like, ativando o sininho, você receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Mas falou HD aqui.